Galera, tava episódio aqui da série, mano. Tô indo lá vender a Fan 125 aqui, mano. Pro cara, né? Falou que ele mora lá atrás do hospital onde eu trabalhava lá. Gosta lá, né? Vai lá, mano. Vender a moto aí, né? Chega lá, eu volto. Mas quando subir na moto, eu volto. Bora lá, galera. Dá um grauzinho nela antes. Tchau, fã. Falou que mora por aqui. Por aqui que não mora, né? Ficar cortando, não, senão não vai vir, nem vai comprar a moto. Aí, galera, vieram buscar nós, falaram pra mim, nós ir no toque da Hornet aí, mano. Já vendi a 125, é isso. Já tá aí na garupa esperando nós subir, ó. Já vou, calma, fi. Subir aqui, galera, eu já volto. Aí já subi aqui, bora lá. Pra casa, né? Acelerar, falando de enrolar o cabo. Lá pra casa, né? Aí, galera, esse daí foi o vídeo, mano. Fui lá vender a 125 lá pra comprar outra moto aí, né? Deixa nos comentários aí a moto que nós compra, família. Deixa nos comentários a moto que nós compra e deixa o like, mano. O vídeo tá curto porque eu só fui lá vender ela e é isso, né? Quando eu for lá comprar outro, o vídeo vai ser mais longo, mano. É isso aí, mano. Deixa o like, é nóis, falou.